Welcome. We're here for lesson 32. If you are not here for lesson 32, go somewhere else. <laughs> All right, here we go. Uh, I will share my screen and we will get to it. So, welcome to lesson 32. Uh, this is Aces English. Don't forget, if this is your first time, don't forget to subscribe and like the video. And all that good stuff. So, if you would like to follow me on Instagram, Profile Brasil, on YouTube, uh, unless you're watching this on YouTube, of course, youtube.com slash acesenglishonline. I am going to try to speak as much English as possible. So, if you have questions, okay, make sure that you make some noise and then. Uh, Emily will see, or somebody will see. I might not see because uh, right now I only see Emily and Glassie and marlucy's name. So uh, just but wave, and someone will say something. So se si tiver perguntas, pode me parar. Okay, não tem problema me parar, em me parar, em me parar para uh, fazer as suas perguntas. Okay, porque eu vou me esforçar em falar no máximo inglês. All right, lesson thirty-two topics. Poderia, which is could. There's the answer right there. We don't even need to have class. Goodbye. Uh, verbal, verbal tell. Okay. Che chegar lá, to get there. Quanto tempo leva? Como, como é que nós dizemos quanto tempo leva? E levar minha família. A ah, louco. All right. So, let's review. Uh, let's start with Senhor Nonato. How do, you, how do you ask? Let's do this. Ask Emily... Quanto tempo você mora em Palmas? Ask Emily. Quanto tempo você mora em Palmas? É, Emily. É, how long? How long uh, do you uh, How long do do, do you be lived in Palmas? Close. Close right. So, where are the feet? Where are the feet in time? So, she live. Does she, does she live in Palmas now? No, she live in Palmas since. Uh, wait, wait, wait. One second. Wait, wait. One second. Years ago. Okay. Wait, wait. Does she live in Palmas now? Does, does she Okay. Yes or no? Does she live in Palmas now? Ela mora em Palmas agora? Yes. Yes. So she lives 1 foot um pé no presente. 1 foot in the present. Did she live in Palmas yesterday? Yes. Yes. So 1 foot in the present, 1 foot in the past. What do we use? Okay, nós usamos. What do we use with 1 foot in the present? And one foot in the past? Uh, they verb have. Have or has, good. Has a verb, more su subject. And the uh, uh, past participle. Past participle, verb. good. In your sentence, did you have have or has? A sua frase teve have or has? No. No. It, my phrase is wrong. Okay. Because I. I I I I would forgot. be I, I forgot, I forgot. <laughs> okay. <laughs> and, and then uh, Emily, how long do you no how long uh, how long do you have? Uh, do you have? Do have, right? Do verbo auxiliar have verbo auxiliar dois verbos fortes? Hmm. How long yeah. have you? How long do you have... But have is... Are... Nesse caso é, porque é present perfect. How long... Perfect. Mas está perguntando a ela, right? Não está me perguntando sobre ela. So, how long have you... Aí o participo do passado hmm. é regular. How long have you... You been... No, no, you lived. Está errado. Está correto. Right? So... How... Vivo em Cuiabá Palmas. So, okay. uh, ela se mudou recentemente, tipo hoje. Ok. Yeah. How long have you lived in Palmas? So, uh, now, nós podemos usar B. How long have you been? No simples, no no part, past part past. Sorry, no present perfect simple. How long have you been in Palmas? nonato what is the difference what is the difference between Anthony, what is the difference between how long have you lived in palmas and how long have you been in palmas when i i, I said how long have you lived in palmas it is mean uh, she, she lived she lived. She lives, she lives in Palmas. Lives right? in Palmas. Good. Uh -huh. But, but when I ask how long you be in Palmas, it means it means only uh, stay in Palmas. Good. But she doesn't live in Palmas. Good. Good. Right? Okay. It's possible é possível que ela morre, mas é possível que não. Right? Só so, quero saber yeah. quanto tempo. Talvez ela veio para cá, ficou um mês, daí depois se mudou. Então, pode yeah. ser incluir as duas coisas. Very good. Exactly. That's the difference. Ok? Depois nós vamos falar sobre o present perfect continuous, que você tem que usar o bem, mas isso é mais lá na frente. Por enquanto, nós podemos mudar o verbo em si. You lived. How long have you been? How long have you visited Palmas? Any of these questions. Okay, uh, Laura. How would you say? Estamos aqui desde ontem. We, oh, my God. Nós estamos aqui desde ontem. We are being here since yesterday. Where are the feet? Is it one foot in the past or two feet in the past or two feet in the present? Onde estão os pés? Ah, está no passado. Não. Desde ontem, no passado e no futuro. O yeah, agora in no presente. No, present. No, it, good. Uh-huh. So, in the past and the present. So, just no like senhor, senhor Nonato, then you're going to need the present perfect. So, first part: mm -hmm. present perfect is have or has? Yes. Ah, seria we have been here since mm -hmm. yesterday. That's it. Yep. Okay. We have been here since yesterday. Perfect. Very good. Grace, how would you say, nos vamos ficar por alguns dias? Um, um, will you stay here for a few, few days? For a few, the rest was perfect. For a, few, a, few for days. a few days. Yep, good good very good we will stay here or we are going to stay here for a few days very good nice. future very nice i can't stay uh-huh nah. i have to work i have to work very good all right so let's talk about could okay so Could is a modal verb or auxiliary verb. Okay? Could is a modal verb or an auxiliary verb. Quando nos perguntamos, quanto dinheiro você tem, ou quantos amigos você tem? So a resposta poderia ser The answer. Resposta answer, the answer could be, a resposta poderia ser, eu não tenho. Okay? Eu não tenho. Let's talk a little bit about the verb want. Uh, Glacier, what are some of the characteristics of the verb want? It's uma característica ele não irá acontecer. Won't. Won't, é okay. O, é é o é a negação do will. Right, the the verb want not ah, not, not won't, want. want. Uh-huh. Want, eu quero. Yep, so is it is it strong or weak? Want, uh, weak. Want is weak, ok? É fraco. What else? What is another characteristic, an important characteristic of want? Do you remember? Ele nunca pode ficar sozinho depois? Yeah, cuidado com nunca, right? Na, é, nunca, nunca diga nunca. So, it's medroso. So, want is medroso, right? So, I. Uh, se eu perguntar quem quer comer, who wants to eat, você não pode falar I want. Como poderia falar eu quero em português? É medroso. Ok? So, have também é medroso, right? A resposta poderia ser: the answer could be, eu não tenho. Daí, quem se lembra como nos falamos eu não tenho? Go ahead, Donato. I don't have. I, don't have, I so... don't have. Eu não tenho. Right? Só so que have também é medroso. Não dá para dizer I don't have. I don't have any. That's it. I don't exactly. have Eu any. Eu não tenho nenhum. Perfect. I Professor, don't have yep. é Pode ser I don't have to ou Como right. I... tipo, a gente estava se referindo a, a want, I don't want to. Pode acabar assim? O que significa? Qual, qual foi? O que que foi que você falou agora? I don't have... O que que falou, Glacy? I don't have... É, I don't have to. Mas okay, tem que ter alguma coisa, uma relação, né? Mas, mas cuidado. Qual foi a frase... Lembra a frase que você ajudou a Marluce? Qual foi? Eu tenho que trabalhar. Como é que seria? Eu não tenho que trabalhar. I don't have to work. I don't have to work. So, se tiver have e você coloca to, o que significa? Ah, Te, fica no infinitivo. Fica ter, que. Se você falar. só so, se, se eu perguntar, por exemplo, uh, ah, quem, tá. quem tem carro? Who has a car? E você falar I have. Daí, se você colocar to, o, o, o problema é que seria difícil achar uma situação onde você vai colocar have com verbo. Quem, quem quer comer? Who wants to eat? I have. Daí, só se você vai usar o present perfect. I have eaten. Right? So, na, na grande maioria das situações, não vai ter esse, esse problema de have com to, querer colocar to, porque não vai numa situação de verbo, geralmente. Mas, licença, professor. Mas eu, yep. eu quero comer, eu quero... Uh -huh. é, é, é fácil colocar o have junto com o verbo, né? É, daí, a gente colocar sempre o to Coloque, no meio. Coloque, então. Pra... Coloque, então. Não, I, I want... To eat. I want. I, have, I to. have to eat. I have ah, to eat. Mas, okay, Otherwise, sim. I'm going. I'm gonna. gonna faint. Right. My. Mas, okay. mas agora você mudou o sentido de eu tenho de possuir para eu tenho o quê? Right? Who wants to eat? Ah. I have to eat. Já mudou o sentido. Entendi. Oh, Willy, yep. Se eu falar, I have to do it. Mm -hmm. Você? Yes. Yes. Porque você colocou do. I have to do it. Eu tenho que. Daí é. eu, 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 mudou de eu tenho para eu tenho que fazer. Fazer. É, agora, I have to agora, do it. Mas na situação que você tem que fazer alguma coisa, pode falar I have to. Não, não tem nenhum problema. Mas daí uh -huh. você vai mudar de possuir para ter que fazer alguma coisa. Fazer alguma coisa. Yep. Okay. Good question. All right. So the answer could be I don't. Ok? I couldn't do it. Eu não poderia fazê-lo, ou não, não pode fazê-lo. Okay, I couldn't do it. Could you help me? Você poderia me ajudar? Ok? So, could, poderia. So, nós já vimos uh, quais ias nós já vimos. What is have we seen? We saw ia, só ia. What is só ia? Laura, what is ia ou iria? Um, a gente usa o would, né? wood very good. Uh -huh. So would. we saw would, agora estamos vendo poderia, que é could. So quando nós temos a coisa, um jeito que pode lembrar disso. Uh, sendo que, que respondeu Laura, eu posso fazer assim. Para dizer poderia? Não sei, acho que não, nunca vi. <laughs> Ainda bem que nunca viu. Mas por que, que nunca vai ver, pelo menos em falado corretamente ou escrito corretamente, por que, que nunca vai ver isso? Uh, eu acho que o would é, é forte. E can. E can também. Os também. dois não vai junto. Exatamente. Então, não, provavelmente vocês não se lembram, mas eu sempre falo lá atrás, na quinta lição, quando nós falamos de would, eu sempre falo: você pode colocar would na frente de quase todos os verbos. Uhum. E can é, é um desses verbos que não pode, porque can, na verdade, é forte. Mas olha o que nós fizemos, porque nós so, somos bem espertinhos. Olha o que nós fizemos aqui. Pegamos o C do can e o de would e fica could. Okay? Daí poderia, não I would can, mas é could. Geralmente nós vamos colocar I would eat, eu comeria, I would like, eu gostaria. Mas para falar poderia não vai ser I would can, vai ser I could. Okay? So I could go. Eu poderia ir. I, I could eat. Eu poderia comer. I could stay. Eu poderia ficar. Uh, William, tem uma dúvida. Então depois do uh -huh. could, depois do could, uh -huh. eu sempre vou usar o verbo sem ser no infinitivo na forma normal. Exactly. O que que nós falamos? Nós falamos que os verbos fortes sempre comem to. Então, nós falamos too. de can, mm -hmm. can come to, right? Can sempre come to, mas por quê? Porque oh, é forte. Então, could come to, would come to. Por isso que nós falamos I would like to eat e now I would too like to eat. Mm -hmm. Okay. Good, good question. So, alguém me falou sobre um restaurante novo. Alguém é someone. Everybody, someone. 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 Somebody. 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 Someone. Yes, good. So, someone or somebody, os dois significam alguém. A diferença, someone é um pouco mais formal. Simplesmente assim, se você pensar algum corpo, right? É alguém, algum corpo, body é corpo, somebody. Someone, one pode ser usado para uma pessoa, então, algum, alguma pessoa. Esse one pode representar uma pessoa. Então, someone ou somebody significam um alguém. E vamos olhar rapidinho aqui nós já vimos something, right? Ah, senhor Nonato, como é que se diz eu não tenho nada? I, eu posso colocar I don't have anything ou I, I have nothing. There nothing. we go, good. Good, right? E por que que isso acontece? Por que que é. nós mudamos de nothing para anything? Uh, because uh, it's impossible to have two situations uh, negative in the same sentence. Very good. It's impossible to have two negative situations in the same sentence, in, in general. Agora, se nós cortamos com because ou alguma, alguma conjunção assim, mas em uh, geral, very good. Very good. So, something. When do we use something? We use something, we can use it in a question or an affirmation. Yes. Can you give me something? Você pode me, pode me dar alguma coisa? I can give you something. Eu posso te dar alguma coisa. Anything? Nós usamos na... também, pode ser usado na interrogação e na negação. Do you have anything? Você tem alguma coisa? Se lembra, lembrando que anything literalmente é qualquer coisa. Então, se eu perguntar do you have anything, você tem qualquer coisa? Agora, na negação, nós traduzimos como I don't have anything. Eu não tenho nada. É como nós traduzimos, mas como o senhor Nenato falou, nós usamos anything porque não pode ser só a negação, que é nothing. I have nothing. Ok? I have nothing, nothing. Okay. Todo mundo sabe? Ok. Então, so, a coisa interessante é que isso acontece sempre que nós tivermos esses uh, pronomes indefinidos. Esses são chamados de pronome indefinido, porque o something é alguma coisa, mas não é definido. Qualquer coisa, não sabemos exatamente qual. Nothing, nada, também é chamado de pronome indefinido. So, quando nós temos someone ou somebody. Esses também vão seguir o mesmo padrão. Anyone ou anybody? No one ou nobody? E esses também vão ser usados nas mesmas situações. Então, será que eu posso vamos fazer assim então mesma situação aqui vai para cá então eu uso someone em perguntas do you uh, do you like someone você gosta de alguém do you like someone ou do you like somebody ou i like someone eu gosto de alguém i like somebody Mesma coisa, anyone or anybody. Usamos na pergunta, do you like anyone ou qualquer pessoa? S -s -s Sabendo que any literalmente é qualquer. Do you like anybody? Você gosta de qualquer? I don't like anyone. Eu não gosto de ninguém. Não tem ninguém que eu gosto. Anybody. I don't like anybody. Aí, o no one ou nobody usado nas situações onde não tem negação. I like o where também é do mesmo jeito, William? Yes, daí todos esses de where, de uh, todos esses tipo pronomes. Assim. Yes, mas isso é mais na frente. Mas exatamente. Vai, todos esses vão seguir somewhere, anywhere, nowhere. Yes. Okay. So na construção, nós vamos lembrar e, e fica mais fácil para nós. Vai seguir essa mesma forma que nós já aprendemos com something, anything, nothing. Só so, que sobre pessoas. Ok, verb to tell. So, alguém me falou, So falamos de alguém, que é someone or somebody, me falou sobre um restaurante novo. Ok? So, tell, como 99% dos verbos, é um verbo fraco. Então, precisa de auxiliar. Lembrando que isso, quando nós falamos de verbo fraco, é isso que nós precisamos. Okay? So, why don't you tell me? Por que, que você não me, me fala? Ou não me diz? Então, okay? so, a coisa com tell, é, às vezes é, pode ser traduzido como contar, às vezes é traduzido como dizer, às vezes como falar. Na maioria das situações, se você traduzir como contar, não vai, não vai ter nenhum, nenhum problema. Why don't you tell me? Por que você não me conta? Okay? Então, o que, que nós podemos ver aqui? Quando nós usamos tell... Aqui, o que acontece? Olha o que vem depois. Eu chamo isso de alvo. Nós temos o alvo da frase. Ou seja, nós temos que falar. Quando nós temos tell, 99% do tempo nós precisamos falar para quem? Why don't you tell me? Okay? So, tell me You tell her. Para ela. Não tem o para. Não precisa da preposição. Mas precisa. Alvo aqui. Willie, uh -huh. no passado seria told, seria na frase My mom told me. Right, que na afirmação. Está correto, yes, na afirmação. Exactly, very good. Okay. In fact, let's add that so that we have all the forms. Como vai seguir, sempre vai seguir o, o mesmo padrão de na negação vai ter don't. No presente, no passado didn't. Na pergunta vai ter did you tell me? Você me falou, você me contou. E nós vamos colocar na plataforma vai ter o vídeo sobre a diferença entre speak, say e tell. É speak say e tell. So verb to tell no passado é told, é irregular. Tell, vira, told. Tell, vira, told. She told me about yesterday. Grace, okay, significa she told me about yesterday? Uh, ela, me contou, ela me contou sobre isso ontem. Good. Uh, na verdade, ela me contou sobre ontem. Não, não sobre é. se, se fosse, ele me about that yesterday, daí seria sobre isso. Ah, é como se eu, seria o death se eu já soubesse do que a gente estava falando, como eu não isso, sei. Isso, seria... isso, perfeito, perfeito. Se nós estivéssemos contando alguma coisa que, alguma coisa ruim que aconteceu com ela, ah, é, sim, ela me contou sobre isso ontem. Yeah, very good. Uh, Glassy, uh -huh. what does someone told me about a new restaurant mean? Alguém me contou. Sobre aquele... Não, sobre um novo restaurante. Um novo restaurante, yeah. Uh, Willy, yes. é, nessa aula que, que você vai fazer sobre o TEL, vai ser TEL, Say, Speak e Talk? Ou só yes. vai ter yes. o eu, eu esqueci. Os quatro, né? Os quatro, exatamente. Ah, tá bom. Porque eu Just tenho speak, dúvida às vezes de Talk. Talk, yeah. Speak, ok. Gente, yeah. já tá lá na plataforma, esse vídeo já foi gravado yeah. ah. no YouTube. Ah, perfeito. Obrigada. Yeah, e aí vai ser importante para todo mundo. Arrive, chegar. Quando você chegou aqui? When did you arrive here? Quando você chegou aqui? When did you arrive here? Ok. When did you arrive? Quando você chegará aqui? When are you going to arrive here? So, arrive também, verbo fraco. Para chegar. Agora, o arrive é a forma um pouco mais formal. O jeito que nós mais usamos é com o nosso amigo get, que é get here, chegar aqui, get there, chegar lá. São as formas mais usadas. To get here, to get there. Chegar aqui, chegar aí. Lembrando que there pode ser aí, ali ou lá. Então, se você quiser falar chegar lá. To get there, chegar ali, chegar aí, é tudo to get there. Okay, so, chegar aqui, to get here, chegar lá aí, ou, ou uh, lá aí, ou ali, to get there. Como eu chego lá? How do I get there? Grace, how would you invite Laura to your house? How would you invite Laura to your house? Laura, would you like visit me? Okay, would you like to visit me? Very good. Visit me? Yep, só preciso to. Perfeito. Would you like to visit me? Agora, Laura, pergunte a Grace como você chega lá? Um, como, você chega, como eu chego lá? Oh. Oh. How, uh, how do you. Está tá escrito aqui. How do I get there? How do I get there? Yes, good. How do I get there? Okay. Como eu chego lá? Agora, também nós podemos perguntar, em geral, como se chega lá. Okay? So, em inglês, nós não temos esse se si em várias situações que, em português, são reflexivas. Então, em vez de falar como se chega lá, ou como em geral. Você chega lá, nós falamos literalmente como você chega lá. So, how do you get there? Pode ser tanto como você chega lá, quais são as ruas que você passa, ou pode ser como em geral é para chegar lá. Okay? So, como se chega lá pode ser how do you get there. So, se você quiser saber em geral como é que você chega lá, é how do you get there. Só so, so vai trocar o I por you. Agora, o terceiro é to get to. Então, vocês vão ouvir muito eu, eu falar. To get here, to get there, to get to somewhere. To get here, to get there, to get to somewhere. Okay? Ou seja, chegar a, a ou em algum lugar. Chegar ao hotel. To get to the hotel. To get to the hotel. Okay? Se eu falar para chegar em, em Seattle. To get to Seattle to get to. Agora nós temos uma exceção aqui que é home. Mas home é uma exceção, home tirou to. Por quê? Porque simplesmente faz. Nós temos home e nós temos downtown, são os dois exceções que geralmente não pegam preposição. So to get home or to get downtown, vai ser chegar no centro ou chegar em casa. Mas a grande maioria vão ser to get to, to get to the hotel. To get to the bank, o banco. To get to the post office, para chegar aos, uh, nos correios. Uh, e qualquer cidade. To get to the United States, para país. To get to Seattle, to get to New York. Aí nós vamos colocar o to. A, co a coisa que eu quero deixar muito claro aqui é que se você não tiver to, você não tem chegar. Vamos todo mundo repetir, se você não tiver to, você não tem chegar. Se não tiver to, você, você não, não tem chegar. Ok, por quê? Porque get, se você falar, por exemplo, to get the hotel, eu estou pegando o hotel, ou eu vou comprar o hotel, okay? com exceção, claro, de home e downtown, que não tem, que são exceções, mas se eu falar to get Seattle, eu vou pegar Seattle, vai ser, Seattle vai ser a minha já é a minha, né? Mas, mas literalmente, eu vou comprar a cidade, ok? So I I need to get the bank. Eu preciso receber ou pegar o banco. Pode ser contra a lei se você não fizer, sabe? Se você não comprar direitinho. So to get to chegar, to get geralmente usado para pegar, comprar, receber. Hey. E e se eu quiser falar, por exemplo, juntando a frase do último slide com essa. Como eu chego em palmas, por uh -huh. exemplo. Aqui em português a gente fala em palmas. No inglês a gente poderia falar: How do I get in palmas? Teria que ser o to mesmo. É. Eu não diria, seria estranho falar em palmas. É porque é literalmente dentro então não é difícil você não tem que achar uma entrada para a palma sabe você pode entrar até no pelo mato pelo, pelo lago ou pelas ruas uh, um exemplo para isso onde você pode usar in seria a sua casa sou eu eu estou indo para a sua casa eu ligo eu digo como eu chego na sua casa uh, como é que seria Uh, Glassie, como é que seria para dizer? Com, como eu chego na sua casa? How can I get to your. Não. To, you, to your home? Não, não sei, professor. Yeah, home or house. E geralmente nós usamos mais house quando não estamos falando do lar e yeah, mais. to your home. Ok. So, sem can, porque não é poderia, como eu chego. Então, how do I, não, how can I? Ah, tá, eu não é, posso usar o que Não pode, mas daí muda o sentido de como eu chego lá para como eu posso chegar lá. Ah, tá, tá ok. Não. É. Boa, obrigada. É quase a mesma coisa, mas é, porque eu tô procurando só uma, uma coisa específica. So, how do I get to your house? Agora, se você chegar na minha casa e eu tenho uma casa bem moderna e você não está nem achando a porta da frente, daí agora você me liga e fala, how do I get in? Your house. Ou seja, como é que eu entro? Eu já estou no lugar, porque at é o lugar, certo? In é literalmente dentro, ou dentro da fronteira de uma cidade, alguma coisa assim, ou dentro das paredes da casa. Então eu não estou conseguindo. Ou a, ou a porta está trancada, ou, ou eu não estou achando a, a porta, alguma coisa assim. Daí eu pergunto, how do I get in your house? Daí você pode falar: go around to the back door. Go around, vai ao redor para a porta. De trás. Mas aí já muda o sentido do get, né? Já fica o sentido de entrar e não de chegar. Exactly. Aham. Uh -huh. Well, chegar dentro, chegar para dentro. Uh -huh. mas, mas sim, eu, eu, yeah, eu, você poderia dizer assim que get in é mais entrar em vez de chegar no lugar. Tá certo. Good point. E aí, para a frase da cidade, how do I get to palmas? Yeah. Uh, yes. Uh, how how to get uh, at pode, pode colocar o at at their house Bom, vou colocar na minha, né? Get home, coloco na minha, mas entende o at? Eu já, eu já escutei o at at home e, e eu sempre pensei que no, antes now, do home não, não yeah, At assim. home é, está lá, não está, se lembra? To é movimento, então se eu perguntar onde você está? I'm, ah, tá. I'm at home Aí pode Yes Ai, você... Agora você me tirou uma dúvida que, que ficava na minha cabeça. Beleza. Porque, se, por exemplo, uh, I'm going to home, ninguém vai falar porque home é exceção. Não vai ter to. I'm going home. Uh, Mesma uh... coisa downtown. Em geral, downtown não, não vai ter essa preposição também. So, where também are nem you? precisa, né, professor? Right. Yeah. I'm, da, I'm downtown. I, I'm home. Pode ser I'm assim? home. Yeah, pode ser. Mas. Uh, muitas pessoas mesmo assim falam I'm at home por isso que eu falo é sempre quase sempre downtown você não vai falar I'm at downtown mas pode falar I'm at home seria uh, uma possibilidade ok nós não chegamos lá nós não chegamos lá não vamos chegar ou vamos chegar ok nós não chegamos lá então nós temos que ver qual que estamos falando na situação que nos não chegamos lá e nos vamos, não vamos chegar, ou seja, era para nós chegarmos hoje, daí passou meia-noite, nós não conseguimos chegar. Ok? Essa é a primeira situação onde onde estão os pés, uh, senhor Nato, onde estão os pés se eu falar que eh, nos não vamos chegar, ou seja, nos não chegamos lá, ou seja, não vamos chegar. Nós não vamos chegar, está é, no futuro. Yes. Exactly. não vamos chegar. Não vamos chegar, tá no futuro. Good. Então, essa frase aqui no futuro. Agora, olhando essa frase aqui de nós não chegamos lá, estamos falando Está no passado. Yes. E é dois pés no passado um P no passado, um pé no presente? Não, do... os dois no passado. Concordo. Very good. Dois pés no passado. Very good. Agora, se nós falarmos nós não chegamos lá e nós vamos ainda chegar. Grace, onde estão os pés? Está um pé no passado e um pé no presente. Você já está a caminho. Então, é o que está acontecendo ainda. Também concordo. Excellent. Very good. Okay. So, vamos olhar primeiro. Nós não chegamos lá. We didn't arrive or get there. Right? Até eu vou mudar porque eu prefiro... O get, que é mais usado. We didn't get there. Okay? Ou seja, we didn't get there on Friday, okay? Era para chegar Friday, não conseguimos chegar, we didn't get there. Ou seja, nós temos o sujeito nós, temos o did ou did not, okay? Nesse caso fica did not, porque é negação, we didn't. sai o verbo Get there. Okay? O verbo normal, ou seja, nós não vamos colocar o to. Quando nós falamos de verbo normal, como o Grace também falou hoje, o verbo na, é, é chamado, é, tecnicamente é chamado de base, verbo base, ou seja, base, uh, a forma base do verbo que é simplesmente sem o to. So we didn't get there por causa do did sendo o verbo forte com o to. So we didn't get there. Agora, nós não chegamos lá com a segunda situação onde ainda existe a possibilidade. Talvez nós cheguemos hoje. So, we haven't gotten there. So, nós temos o subject, we, have not, ok, ok. Um tempo passado, um tempo presente, tem o have, mais o past participle, we haven't gotten there. Ok? O, pa o participio do passado em inglês americano é gotten we haven't gotten there. So, é, mais um, uma vez que nós podemos ver como vai depender no sentido que que nós queremos dar. Eu posso nessa situação, dependendo no sentido que eu quero dar para a frase, eu posso usar o simple past ou o present perfect. Nem sempre, na maioria das situações, ou vai ser um ou outro. Mas nessa situação vai depender se nós ainda vamos conseguir chegar. Ou ter, pelo menos a possibilidade. Uh, Will, no yes. começo, na primeira frase, você tinha usado o arrive there, uh -huh. né? porque assim, o, o get ele é aquele verbo que é como no português coisa, você usa para tudo, né? Assim, yes. você substitui porque na fala é mais interessante o get. Mas se eu se eu falar, we haven't, we haven't arrived there, tá uh -huh. certo também? Exactly, yes só so, ah. só so, so é só um pouquinho mais formal, mas uh, não ah. não é grande coisa não. Very good. Na we'll have... fala no dia a dia o get vai yeah. ser mais usado. Is, yeah, é o get, get take. e take. Eu acho que porque tem tantos tantos sentidos uh, são mais usados. É. Yeah, realmente usamos okay. demais. Okay. Good question. Okay, so vamos fazer uma revisão rápida do present perfect. So faz uh -huh. uma semana que estou aqui. I have been here for a week. Já falamos, mas nós vamos uh, uh, repetição que vai nos ajudar. So I have been. As duas partes aqui que nós precisamos uh, have ou has mais o participio. Okay. So a coisa importante para lembrar é que nem sempre nós vamos usar been. We won't always use been. Pode ser I have visited here, right? I have been here. I have visited here. So, uh, mais, o verbo que, que chega aqui vai ser no particípio do passado. Three things to remember when we talk about present perfect: have or has, plus the past participle, like have, plus been. To have is an auxiliary verb. So, we need to remember that have is an auxiliary verb. Não é de possuir. It is como eu. O que você tem feito de bom. Esse tem feito não é ter de possuir. Não está possuindo o bom. Ok? So, have is an auxiliary verb here. It's a strong verb. É um verbo forte. Nós temos que tratar como um verbo forte. And number three. Não se traduz faz ou tem ou há. Ok? So, faz uma semana. Uma das tendências, mesmo sabendo que vai ter have e has, é é que você vai querer traduzir o faz tem a se, se se a frase for faz uma semana que eu estou aqui ou estou aqui há uma semana ou tenho uma semana você vai querer mas assim que nós soubermos que é um penal passado e um penal presente o faz ou tem ou há já serviu para nós porque em português eu faz o tenho há que faz essa, esse sentido que os, o tempo verbal de present perfect faz em inglês então, nós não vamos ter os dois. Nós vamos traduzir fase tem A ah, e também colocar present perfect, porque present perfect já faz isso. Então, assim que nós soubermos que nós temos faz, tem A ah, em é um pênal passado e um pino presente, nós vamos simplesmente jogar fora faz, tem A. Ah. Obrigado, você ajudou. Agora some daqui. E você vai ver. Faz uma semana. Não tem nada. Como é, que, como é fa, faz em português? Fazer. Em, em, sorry, em in inglês. Uh, e, Laura, como é que é faz nessa frase aqui? Se nós, fos, se nós fôssemos traduzir pela letra, como é que ficaria faz? Laura? Ah. Oi. Oi. Se eu traduzir essa palavra, não afirmaria o É faz. Pode repetir, por favor? yeah, uh -huh. como é faz em inglês? Hmm. Fazer? Ai, não lembro. Do Do you know? Does. Não. É do. Fazer é. é do ou make, dependendo da situação. Ok? Então, so, não tem nada de do ou make nessa frase. Por quê? Porque o faz serviu para nos mostrar o tempo verbal que nós deveríamos usar, daí nós jogamos fora. Se nós fôssemos perguntar: How long has it been open? How long has it been open? What does that mean? Grace, what does how long has it been open mean? Uh, that means. Uh, quanto tempo isso está aberto? Good. Isso tem estado aberto. Yep, good. So that means, right? That means. Quanto tempo? Good. So, how long has it been open? So, falando de um restaurante, por exemplo, nós vamos para um restaurante. Quanto tempo faz que o restaurante está aberto? Quanto tempo que está aberto? How long has it been open? Quanto tempo faz que você está aqui? How long have you been here? Quanto tempo faz que está aberto? How long has it been open? Okay? Se você quiser saber quanto tempo que faz que as portas estão abertas de um estabelecimento, how long has it been open? Ou você chega como eu cheguei ontem, cheguei, eu estava dando aula aqui em cima, fui lá para a cozinha e uh, o freezer estava aberto. Daí eu poderia perguntar também, how long has it been open? Alguém deixou aberto. Okay? Quanto tempo faz que está aberto? Quanto tempo? How long? Okay? Já falamos sobre isso. How much time é possível? Mas how long é o que nós mais usamos? Porque pode ser usado em qualquer situação onde você vai marcar tempo. Agora, com o tempo nós usamos mais long e short. I have lived in Palmas for a long time. Faz um longo tempo, faz muito tempo, só que nós usamos um longo tempo que eu moro em Palmas, que não é verdade. I, I haven't lived in Palmas for a long time, but I haven't lived in Palmas for a short time. Eu também não moro em Palmas há pouco tempo, um tempo curto. Okay, I, I've lived in Palmas for seven years, so seven years is not long and it's not short. It's in the middle. Tá no meio, it's in the middle. Ok? So, long and short is what we use the most for time. Long and short. Now, quanto tempo leva quando nós queremos saber quanto tempo alguma coisa vai levar? Daí, como o Grace falou de get, nós vamos usar take. Ok? So, how long does it take? Quanto tempo leva? How long does it take? I'm going to borrow the car. Eu vou pegar emprestado o carro. I'm going to borrow the car. How long are you going to take? How long are you going to take? Quanto tempo você vai levar? Para é, é subentendido devolver o carro. So, how long does it take? Quanto tempo leva alguma coisa? Agora, a coisa interessante é que antes dessa aula eu fiz uma busca, eu sempre gosto de fazer isso de vez em quando, só para ver se o número mudou. O número quando eu coloquei a palavra take no Google Translate, no tradutor, deu 28 traduções. Uhum. OK? Então depende o que tem ao redor. E get é a mesma coisa. Acho que get a última vez que eu fiz foi 24 ou 22 alguma coisa assim. Então vai depender muito no que tem ao redor de take e qual é o contexto, porque take os mais nós vamos começar praticando mais com tirar ou pegar de alguém tirar de alguém é também take. Don't take my pencil. Não tire, não não pegue, não leve o meu lápis. Okay? So, take, levar e take, tirar são dois que nós vamos começar praticando e realmente nós vamos praticar muito o take, de levar. Okay? Mas vai depender no contexto da frase, se, ou, como nós vamos decidir se, vai, se nós vamos usar levar ou tirar ou, um dos outros. Okay? So, take, uh, levar como levar a minha família, to take my family. I'm going to take my friends there. Eu Let's vou levar meus amigos? Isso. Eu vou levar meus amigos. Como é que é there? Você lembra? Não, there, there. Lá. Lá, ali ou aí. Okay. Eu vou levar meus amigos lá. Good. Yep. That's it. Very good. So, I'm going to take my friends there. Vou levar os meus amigos lá. I'm going to take my family there. Vou levar a minha a minha família lá, ou para lá. Okay, so, I'm going to take my family there. I'm going to take my family to the new restaurant. Uh, it was, uh, tudo isso sobre a, que, uh, a ideia que nós vimos antes de restaurante. quanto o tempo está aberto, eu, eu vou levar minha família lá. I'm going to take my family to the restaurant. Okay? And that's all, folks, for lesson 32. Okay? E até, em inglês, esse é Porky Pig. Porky Pig também está sendo cauteloso. Então, qual, quanto tempo leva? seria how long to take? Okay, good. Good question. Let's look at that. Aqui. Okay. So, nessa nessa situação aqui, quanto tempo leva? Quando nos a, a coisa que nós temos que lembrar é que é, quase sempre em inglês nós precisamos de um sujeito, ok? E, e quando temos um sujeito que em português pode ser oculto, muitas vezes nós usamos it. Por exemplo, se eu fosse falar "tá chovendo", assim como é que eu digo? "Está chovendo"? It's raining. It's raining. Só que se você pensar bem, o que está que chovendo? As nuvens, os céus, Deus está jogando água? O que que é, right? So, mas nós colocamos esse it quando é it do meio ambiente, it em geral. Então, por exemplo, aqui seria: How long does it take? Pode ser alguma coisa geral, pode ser a viagem, right? ou a coisa que você vai fazer. Esse it representa a coisa que vai acontecer. Pode ser a viagem, pode ser você pegando uma, o carro emprestado. Então, nós precisamos desse it, porque nós precisamos. Representar o sujeito. Então, se for it que nós usamos, não é do que nós usamos numa pergunta, mas does. E por isso que nós colocamos how long. Só so se lembra, how long é, é, é o que nós chamamos de palavra de questão. How, palavra de questão. Então, how long não indica a pergunta, ainda precisamos com o um verbo fraco indicar a pergunta com o verbo auxiliar. Então, fica how long does it take. Então, por exemplo, how long does it take to get there? So, se lembra, to get there, chegar lá. Então, se eu quiser perguntar quanto tempo leva para chegar lá, how long does it take to get there? Quanto tempo leva para chegar lá? É a mesma coisa que acontece se, em vez de colocar, how much is it? Quando nós queremos perguntar o custo de alguma coisa, o preço. Agora, a outra coisa que eu, eu falo é você pode sim usar o mesmo verbo de custar. Só que acontece. How much does it cost? A mesma coisa acontece. Porque com esses verbos fracos, nós, nós precisamos ter o verbo auxiliar e nós precisamos ter também o sujeito. Então, se for. Eu posso colocar. How much does this pen cost? How much does this pen cost? Mas se eu quiser colocar. Uh, Quanto custa, daí né, seria how much does it cost? Já subentendido uh, a, a coisa que eu estou uh, mostrando. Então, so, nesse caso, também precisaria de does por causa do it. Então, sempre que que nós tivermos he ou she ou it, só so, por exemplo, uh, nós vamos buscar café para alguém. Vamos buscar café para para o pastor Betinho. Aí nós vamos perguntar a Emily: How much does he want? Quanto café ele quer? Right? How much does he want? Does he want one cup? Does he want two cups? How much does he want? Porque o do fica does em cada situação onde nós falamos da terceira pessoa singular. Aqui, terceira pessoa singular para coisa. Right? How much does it cost? Agora, se você gostar muito de cachorro, eu não, mas a Val sim. Aí se nós fôssemos comprar um cachorro, ela diria he or she para o cachorro. Eu diria "it", porque para mim é uma coisa. Para ela é é um fofo bonitinho ele e ela. Para mim é ele e ela sendo coisa.